Fala galera linda do canal Rolo Cassete, o canal para quem é louco por clássicos. Hoje vamos falar de um clássico e vamos falar do filme Três Homens em Conflito, que o título original é The Good, The Bad, The Ugly. Então, se você gosta desse filme, já se inscreva no nosso canal, deixe seu like, ative o sininho para ajudar esse canal a continuar fazendo resenhas como essa. Então, bora para falar desse clássico. O filme de Faroeste, Três Homens em Conflito, que é um bom título abrasileirado, e nesse caso não erraram tanto, ele conta a história de três homens que vão disputar aí por 200 mil dólares, que na época era dinheiro pra caramba. É um filme antigo, filme de 1966, do grande diretor Sergio Leone. Quem conhece filmes de Faroeste ou western, como preferir, sabe que Sergio Leone é o rei quando se fala nesse quesito. Ele fez filmes muito maravilhosos e esse é o filme italiano de Faroeste Spaghetti, assim ficou conhecidos os Faroestes italianos, que vale muito a pena. A história desses três homens se cruzam de maneiras diferentes. O loirinho, que é interpretado por Clint Eastwood, numa interpretação brilhante, faz o papel de um pistoleiro muito habilidoso que tem um amigo e juntos eles fazem uma espécie de golpe ali. Quem é o amigo dele? É Tuco, interpretado por Eli Wallach, que é um ator clássico que infelizmente perdemos, mas ele é um ator muito bom. Ele fazendo o papel de Tuco, que é o feio, ele faz o cara que faz parceria com o loirinho. E o golpe que eles aplicam é o seguinte: o loirinho captura ele toda vez que a cabeça dele está a prêmio, entrega a ele, e na hora da execução, o loirinho vai lá, atira na corda e salva ele, e os dois fogem e divide a grana da captura. Então, isso é um dos moldes do cinema espaguete: o cara atirar na corda, fazer coisas surreais, e o filme tem uma veia cômica muito bom. E entra também o personagem do Angel Wiles, que é um personagem muito interessante, que é um outro vilão que também sabe desse dinheiro e também quer pegar e colocar as mãos nesse dinheiro. Ele representa o mal ali no filme. O filme tem a filosofia de um cara que representa o bem, o outro que representa o mal e outro que representa o feio, e com o contexto de dizer que nem todo mundo é 100% bom, nem todo mundo é 100% mal. Tem os contextos filosóficos muito interessante que o Sergio Leone imprime no filme Três Homens em Conflito, que mostra que no Faroeste Spaghetti também é muito bom. A veia cômica do filme é maravilhosa e muito delas se dá pelo personagem do Eli Wallach, que eu acho que é o personagem mais interessante do filme, e também as cenas de Faroeste são muito clássicas. As cenas dele se encarando em vários momentos são muito boas, são closes muito bem captados e mostra toda a esperteza do diretor Sergio Leone. As cenas de guerra também, quando eles participam meio que da guerra, essas cenas também são muito foda e mostra que o filme é super produção. Eu tinha dedos para assistir faroestes de super produção, mas esse realmente me ganhou, e verei outros, porque realmente é um cinema diferente e é sim cinema de arte, o cinema italiano de uma forma diferente, usando todo o seu recurso financeiro, mas também roteiros incríveis, personagens muito interessantes e filosofias para serem discutidas sobre esses grandes personagens. O Clint Eastwood aqui entrega a fase galã dele e a fase de pistoleiro maldoso, mas também tem um embate com esses outros personagens que são apresentados ali no início do filme de forma rápida, mas você vê que o diretor já tem o objetivo em focar naqueles três e mostrar que os três são pistoleiros muito bons, e o duelo vai ser entre eles, porque para ninguém vai ter como bater nesses três, que são os personagens centrais da trama, e a busca por 200 mil dólares, que é o que move os personagens a fazerem tudo o que faz no filme e você ficar por dentro dessa aventura.
É um filme longo, mas que se passa rápido. Rapidinho você já consegue emergir nos personagens assim que o diretor os apresenta e coloca a escrita com The Good, The Bad, The Ugly. Então fica muito legal esse começo do filme e vale a pena conferir Três Homens e Conflitos. Se você tinha algum tipo de preconceito em filmes desse gênero como eu, largue-os e encare essa grande obra-prima do cinema. E se você chegou até aqui e quer ajudar esse canal a continuar falando de clássicos, seja membro desse canal no botão azulzinho abaixo e ajude esse canal a crescer. Você vai ter vídeos exclusivos e outros benefícios ajudando o canal a continuar nas resenhas. Valeu!